Sejam bem-vindos a mais um elegante episódio de Yo-Kai Watch 3. No episódio passado, nós encontramos essa entrada misteriosa que nos levou pra essa sala debaixo do nosso quintal. E no episódio de hoje, nós vamos montar a nossa equipe e ir para o labirinto, ou seja lá o que é aquilo, com a equipe dos Blasters. E o Happier é quem irá nos ajudar a montar essa equipe. Se isso daqui é completamente novo pra vocês, se vocês não têm a menor familiaridade com o que é Yo-Kai Watch Blasters, é um jogo spin-off, eu diria, da franquia, em que você assume a pele dos yokais e você pode controlar eles em um time de 4 pra poder derrotar outros yokais e cumprir missões, assim em diante. Eu já trouxe série no canal, infelizmente ela foi cancelada devido a problemas que eu tive em tanto gostar do jogo quanto a taxa de visualizações. Ninguém estava de fato muito empenhado em assistir, então eu achei que seria mais adequado eu investir meu tempo em outras séries pra torná-las melhores do que alguma que poucas pessoas estivessem assistindo. Mas enfim, tudo bem, tá tudo pronto? Vamos iniciar! Nós vamos agora finalmente entrar no labirinto, pessoal, com a nossa equipe de D.Banya, Lionwiz, Owill e Sauri Bacon. Estamos prontos para vencer esse labirinto. Tem bastante recompensas. Eu não faço ideia de quanto tempo isso vai levar. São 5 andares, pelo que eu vi, então. Aí vamos nós, Blasters! Ok? A última coisa que eu esperava é ver uma mão daquelas. Eu juro pra vocês que eu fiquei assustado. Eu não... Como que eu iria esperar que uma coisa dessas fosse aparecer em um jogo de criança? Enfim, eu acho que o Yo-Kai Watch tá finalmente pegando um pé mais maduro. E podemos ver isso com toda a polêmica do logo do Yo-Kai Watch 4. Mas enfim, eu estou gravando isso há menos de 12 horas do lançamento de Yo-Kai Watch 4. Vocês não fazem ideia de quão ansioso eu estou. Eu sei que vem falando isso nos últimos episódios, mas agora é o momento principal. Ignorem esse labirinto. Vamos falar sobre Yo-Kai Watch 4. Não, só tô brincando. Bom, é basicamente igualzinho ao Blasters. É o mesmo sistema, é a mesma engine, afinal de contas. Então eu deveria esperar que fosse a mesma coisa. Enfim, mesmos ataques, mesma mecânica, é absolutamente igual. É o Blasters em Yo-Kai Watch 3. Eu acho que isso vai agradar muita gente, inclusive a mim. Eu gosto do Blasters, não me entendam mal. Eu só não gostava de ser 100% Blasters. Então, é bom nós termos a opção de ativar o modo Blasters quando quisermos. Aqui nós podemos também recrutar yokais, quanto pegar itens valiosos e tudo mais. Tem muita coisa que dá pra fazer aqui nesse modo, que vai nos ajudar na campanha principal com o Nate ou com a Hayley. Mas, principalmente, é um modo bem divertido e bem dinâmico, eu diria, por causa de todos os bosses e golpes de bosses que aparecem em área. Isso é um sistema incrível do Yo-Kai Watch que eu achei muito legal, que vai ter Yo-Kai Watch 4. Não consigo parar de pensar em Yo-Kai Watch 4, mas o que que tem aqui dentro? Eu não sei o que que é isso, mas deve ser muito bom. Um Clan T-Facts. Ok, eu não faço ideia do que é isso, mas deve ser só artefatos pra eu conseguir por aí. São itens valiosos, então é, eu não sei se eu vou usar ele eventualmente. Tem muita coisa nesse jogo que ainda não foi apresentada pra gente. Então, eu ainda não tô nem sequer raspando a beira do iceberg. Enfim, tem um yokai aqui que a gente pode lutar e a gente vai befriend him. Eu não sei qual nome disso em português. Eu vou fazer amizade com ele e ele vai pro nosso miséria. Enfim, quando nós derrotamos alguns yokais, eles têm a chance de se tornar eles têm a chance de ficar caídos no meio do mapa e tudo que eles têm que fazer. Esse minigame aqui, pra poder ter ele no nosso Medallion com o Nate. Então é bem interessante. Às vezes nós vamos querer pegar o Yo-Kai dessa forma, de um jeito bem fácil até, eu diria. E bom, agora nós ganhamos um Yo-Kai, o Shake Gunshake, acho que esse era o nome dele, não li direito, enfim. De novo, como eu ia dizendo, eu acho muito legal o fato da gente poder... Oh shit, pera. Shake, esse era o nome dele, era basicamente o que eu disse. Enfim. Acabou? Não, pera, tem mais. O D.Banya não tá com uma boa vida. Meu Deus do céu! O D.Banya realmente não tá com uma boa vida. Ganhei uma Large XP Orb. Nada mal, mas ainda assim...
Bom, eu não tenho. Eu não consigo usar. Pera, eu consigo. Eu consigo aumentar a velocidade aqui da fala. Ok, perfeito. Agora, pra usar itens, eu tenho algum item de cura aqui? Calma aí, cadê meu inventário? Ah, pera. Achei! Não, eu só tenho essa espada que eu posso equipar no Gibana, ia ser muito bom. Mas eu não tenho nenhum item de cura. Isso é mal. Bom, vamos ver o que a gente consegue fazer com essa vida. Já devemos estar perto do último andar. São 5 andares só, então. Eu sinto que já estamos no quarto. Como eu ia dizendo, tem muita coisa pra fazer nesse jogo que ainda não foi apresentada pra gente. O que torna um pouco difícil, na minha opinião, de saber a hora de agir. Ou seja, a hora de eu parar de fazer a história e ir atrás de yokais. É isso que eu queria saber. Parece que nós temos que enfrentar um drag aqui agora. Então, calma lá, amiguinho. Eu não tô com uma boa vida definitivamente. É melhor ficar dando um kite aqui. Que é possível se fazer em Yokai Watch 3. Então, eu fico muito feliz por isso. O tipo ainda tá nas últimas, cara. Se eu tiver que enfrentar um boss, vai ser o nosso fim. Calma lá, deixa eu pegar outro talismã aqui de defesa, maravilha. Eu só não consigo usar ele. Enfim, eu vou trocar pro Sauri Bacon só por garantia, porque ele tem mais HP e... eu acho que o computador consegue se virar muito melhor do que eu pra não tomar um dano com o Gibana do que depender de mim mesmo. Vamos lá, pra cá é o nosso objetivo, provavelmente. Eu deixei uma moeda escapar, mas não tem problema. Oh, wait, fuck. Meu Deus, eu não esperava por isso. Um boss desses já tão intimidador assim logo de primeira. Ele não deve ter muito HP, não é possível, cara. Ele parece super difícil. Pelo menos eles fizeram... nossa, eu tenho que dizer, eles fizeram um ótimo trabalho com essas cutscenes. A última coisa que eu esperava era ter duas cutscenes em menos de 10 minutos. E cara, meus parabéns, level 5, ficou muito bem feito. E realmente, ninguém precisava disso. Essas cutscenes foram completamente desnecessárias, mas eu tenho que dizer, deu um toque muito legal ao jogo. Ele ficou sem cabeça, caramba. Ok, vamos lá. Foco aqui na luta agora, ele tá com quase metade do HP. Essa é a nossa chance, ele foi derrubado. Aliás, ele tá tonto, vamos lá. Gibana, dê o máximo de golpe possível. Estamos quase carregando o nosso ultimate. Eu acho que eu consigo carregar o Sword Main Matter assim que eu conseguir, beleza? É hora de usar o Palms of Fury, Gibana. Nossa senhora, isso deu muito dano, ok. Vamos lá, corre, corre, corre. Ele pode girar agora a qualquer momento, beleza. Esse é o único golpe que ele não tem marcação. Ele agora vai pular, ok. Estamos bem, essa não. O Owl já era, eu tenho que tentar ressuscitar ele junto com o Sword Bacon. Pera aí, eu tô apertando o botão errado. Ah! Ok, foi. Ele girou bem no nosso lado, foi muito pouco. Ele vai cair de novo, ok. Vamos lá, é mais uma chance que a gente tem de atacar ele. Toma muito cuidado com ele girando e volta. Ele agora vai cair. E esse vai ser o seu último golpe. Pois agora nós vamos pra cima de você com tudo e finalizar o Yellstringer. Esse era o nome dele? Eu não sei. Yell's Kitchen. Pera, isso é uma piada com... é uma piada com o Hell's Kitchen! Caraca, essa era a última coisa que eu esperava de um jogo japonês. Fazer uma piada com uma... nossa, cara, que incrível. Eles realmente se superaram agora com essa. Enfim, nós vencemos com muita pouca vida. Mas nós vencemos no modo Blasters. Enfim, e escapamos. Uhul. Ué, não? Pera, não tem diálogo? Nada? É só ir? Ah... tá legal... o que que tá acontecendo? Não era suposto eu ter voltado já pra casa? Que é isso aqui? Finally some fresh air. Uou! Wait just a second! What the fuck? What the nonsicles? É, isso também serve. Cluvian Continent? Oh, espera. Por que que eles dublaram essa parte? Oh, ok, nós vencemos. Uhul! Yokai Watch 3 do nada se tornou um jogo com um investimento muito superior à impressão minha. Porque duas cutscenes em 10 minutos, olha, em 8 minutos, não sei. E... falas dubladas? Do nada, sem algo que era completamente desnecessário? Ah, bom trabalho, level 5. Um deserto!
Onde diabos nós estamos? Por que viemos parar no meio de um deserto? O que vocês estão fazendo parados aí? Vamos, vamos, vamos! Ai, meu Deus. Ué, nós também viemos? O que eu tô com essas roupas? Esse é muito cenário de Blasters 2. Do Busters, no caso. Oi! Vocês estão bem? Oh, céus. Isso doeu muito. Ei! Esse troço aí! Eu sinto que já vimos isso antes! Espera, esse é o... lá de casa? Tchadá! Eu sou a Morpedic. Essa é a sua primeira vez no continente de Cluvian? Que? Continente de Cluvian? É o mesmo da Fancy Death, volume número 1! Muitas coisas interessantes aqui. Vocês podem acabar encontrando tesouro também. Eu vejo vocês depois. Por que você nos trouxe até aqui? O que foi isso, O continente de Cluvian! Então, Blasters, vamos continuar a nossa expedição no continente de Cluvian! Eu não sei o quão bom é isso, eu só queria estar em casa, mas tudo bem. Podemos explorar finalmente o continente de Cluvian, pessoal. Eu acho que é um dos rumores da revista Fancy Death, volume número 1, que nós lemos no episódio passado. E bom, eu acho que eu vou terminar esse episódio por aqui, na verdade. Foi bem divertido, eu diria. Encontramos muitas coisas, descobrimos e aprendemos muitas coisas, então... No próximo episódio vamos explorar o continente de Cluvian. Fiquem comigo, esperem ansiosamente, pois eu também estou. E até mais.